O conjunto Angra anunciou a pausa em suas atividades. Tirei um print aqui do canal oficial. Eles disseram que vão pausar, resumidamente aí, vão pausar suas atividades e que antes disso farão a turnê comemorativa do Temple of Shadows, do álbum Temple of Shadows. É, falaram do sucesso da turnê do DVD acústico e que deixaram entender que em dezembro até maio, vão fazer essa turnê do Temple of Shadows e que vão parar as atividades para dar uma descansada, porque foram atividades muito intensas nos últimos 11 anos, né? Precisa recarregar as energias, mas está todo mundo de bem, todo mundo é amigo, todo mundo se adora aí. E pegou todo mundo de surpresa, né? Talvez tenha um dedinho aí dessa turnê do Sepultura, de despedida, que talvez tenha dado ideias, né, a eles. Talvez sim, talvez não, né? A gente tá vendo aí a turnê do Sepultura de despedida com muito sucesso, né? Vimos aqui, né, eu e o Cristiano tivemos aqui, que eu digo aqui perto, né? Foi em João Pessoa, não foi em Recife. O show sensacional. O show foi... O Sepultura nunca decepciona, né? E tá sendo sucesso pelo Brasil todo, pelo mundo todo. Fechou 3 datas no Espaço Unimed de São Paulo. Espaço, lugar para 8 mil pessoas. Que Megadeth tocou lá um dia, não fechou, não vendeu todos os ingressos nesse dia. Sepultura... eu não tenho certeza se esgotou o terceiro dia, mas os dois primeiros esgotou. E tá assim, um sucesso fenomenal. O que eu penso desse anúncio aí do Angra é que realmente a banda tá com uma imagem um pouco cansada, né, de tanto rodar o Brasil, né? Todo mundo já espera que o Angra vá tocar em sua cidade, né, pelo menos nas capitais, que vá tocar todo ano, mais de uma vez no ano. Então fica aquela coisa, o Angra toca direto aqui e fica nessa coisa. Aí fica precisando de um respiro assim na imagem, uma pausa, pra quando voltar com tudo. Pô, turnê de volta do Angra depois de alguns anos, né? E os caras têm seus projetos paralelos, que eu saiba que tá tudo... que eles não precisam do Angra para viver. O Angra é uma grande vitrine, né? Mas todos eles têm seus projetos aí, são muito bem sucedidos. Leone tem 300 bandas aí, 300 projetos de como vocalista. Rafael Bittencourt tem um canal Amplifica, que deve estar dando mais dinheiro do que o Angra, pelo visto. Barbosa tem sua escola, seus empreendimentos aí. Bruno Valverde tá sendo cogitado aí em tudo que é banda. Tocou com Adrian Smith e Coldsen no Smith Coldsen. Chegou a informação aqui pra gente que ele ia ser o baterista de Bruce Dickinson. Talvez alguma coisa tenha dado errado, né? Andreoli também, o cara super cogitado, tem curso aí. Enfim, isso abriu um leque para várias especulações, que eu imagino mais sobre a volta do Angra, né? A pausa, eu acho que é uma pausa justa. Eles vieram de um grande disco, que é o Cycles of Pain. Essa turnê, esse disco acústico que vai sair também, que é uma coisa mais pop, digamos assim, é uma coisa que tá dando certo. Mas a banda, eu acho que merece uma pausa para dar até para descansar um pouco a imagem, né? E aí a gente já vai especular a volta. Vamos por partes, né? Como diria Jack. Cristiano, não sobre a volta, sobre a pausa. O que é que tu pensa sobre esta pausa na carreira do Angra? Cara, eu acho, em relação à pausa, eu acho extremamente natural. Porque no comunicado, realmente, você for fazer uma análise, eles não param há 11 anos.
que ele não dava essa parada. Então, faz todo sentido do mundo. Não vou aqui entrar em mérito do que acontece, do que, por que aqui estão parando, não sei o quê, mas tipo, eles já estão há muito tempo, né, trabalhando com o Angra, né? Mesmo que não seja só com o Angra. Mas quer queira, quer não, o Angra é grande parte da vida deles em relação às carreiras. Então, eu acho que faz, inclusive, muito sentido. E eu acho até saudável que isso aconteça, sabe? Que eles dêem uma parada e façam essa pausa. E a gente não sabe quanto tempo vai ser esse ato aí, né? E eu acredito que eles voltam sim. Como vai ser essa volta, aí é que eu não sei. Não faço ideia. O que a gente pode fazer é especular, né? Isso. E nos fóruns, nas redes sociais, os fãs estão especulando loucamente. Porque... Aí vamos fazer os cálculos, né? Vamos pensar. De quanto tempo vai ser essa pausa? Vai ser um ano? Vai ser dois, três, quatro, cinco? Né? Eles são... O Rafael tem... 50 e mais 50. Né? Kiko Loureiro saiu do Megadeth, tá aí numa zona meio cinzenta do que ele vai fazer realmente da vida, né? Se ele vai entrar em uma banda, ele tá em carreira solo. Se vai ser carreira solo mesmo pra sempre, como é que vai ser? E Fabio Lione, ele é um cara que não é brasileiro. Ele faz parte de uma banda brasileira há muitos anos agora, né? Mas ele não é brasileiro, ele pode querer voltar lá pra Itália, pra sei lá onde ele mora, e fazer as coisas lá, né? Quando você dá uma pausa assim na carreira longa, você abre oportunidades, porque cada um vai procurar o que fazer, né? Bruno Valverde, que é um cara jovem e extremamente talentoso, ele é visado aí por várias bandas. Se uma banda grande pega ele não volta pro Angra. Não volta mesmo. Né? Sim. Ele não vai sair do Angra. Quem a gente sabe que... É, um Eloy da vida. Eloy Casagrande da vida. Quem a gente sabe que não vai sair é Rafael Bittencourt, né? Rafael não vai sair. Lione talvez não volte. Porque na época da volta, daqui a alguns anos, provavelmente, ele pode estar em outra história, fazendo outras coisas e com outras metas de vida, outros planejamentos que diga, ó, não dá pra voltar. Eu tô aqui com outros projetos, né? Barbosa também, ninguém sabe, né? Kiko, talvez seja uma boa oportunidade pra Kiko voltar pra fazer uma turnê com Angra. A gente não sabe como é que vai estar. Ninguém sabe, né? Nem o próprio sabe como é que vai estar a vida dele na volta do Angra. Mas é de se esperar que na volta do Angra, Kiko volte também pra fazer uma turnê. E... pode ser. Aí a gente começa a especular, né? Outro vocalista, quem seria? Lírio? Uma boa oportunidade para Lírio entrar, né? Tão cogitado. Sonhar não custa nada sonhar, né? Não custa nada especular. Falasque. Será que Falasque volta para a turnê? E outra coisa, a volta do Angra vai ser uma turnê de despedida? Não sabemos, vai ser com um disco novo? Fica aí o que esses fóruns de fãs do Angra vão debater, especular e... Já estão, né? Já estão. Mas assim, agora são anos. E quanto tempo tiver do Angra sem anunciar nada, a galera vai especular, ó. Vou ouvir dizer que falaste que tá voltando. Smith tá dizendo, formação do Angels Cry. Tem um probleminha aí com essa. Tem um problema pequeno. Pequeno problema, assim, no vocal. Só isso. Na bateria também, mas o vocal é o principal. É, exato. É. Podia voltar com Marco Antunes. Marco Antunes, que foi rejeitado. O baterista que ia gravar o Angels Cry, né? Ele só precisa saber tocar bumbo duplo na bateria.
rapaz, não sei. É sonhar, como diz a história, sonhar de graça. Agora, honestamente, eu não faço ideia de como vai ser a volta. Eu não faço ideia. Eu tenho pra mim, assim, se fosse pra eu chutar, pra eu arriscar, eu diria que eles voltam com o que. Mas nem isso é uma certeza, sabe? É só, assim, aquela história do escolhe ou morre. Uhum. Eu, honestamente, eu não faço ideia. Agora, uma coisa que eu tenho praticamente certeza que não acontece é o Edu voltar pro Angra. Uhum. Isso aí, nesse. Porque pior é uma cobra. Muita gente fala, já na época, antes dele sair e tal, o pessoal já falava mal das performances dele ao vivo. Teve a fatídica do Rock in Rio, né? A do Rock in Rio foi o ápice, né? Tanto que foi quando depois que aconteceu esse show que aí acabou, né? Assim, a fase dele. E ele tá com a carreira solo rentável, tá fazendo os projetos dele lá, então eu acho que, tipo, não faz sentido pra voltar todos aqueles problemas. Diz que agora eles já estão resolvidos, né? Uhum. Aí não, eu acho que não vale a pena trazê-lo de volta pra, sei lá, voltar, tipo, tá, um show ou outro, um showzinho vai lá, mas, tipo, voltar em definitivo, pode tirar o cavalinho da chuva. É. Fazendo um exercício de imaginação, especulação, projeção, pegando o cenário de hoje e projetando aqui daqui a, sei lá, 5 anos. Ou 6 anos, 2030. O Angra voltando 2030, os caras aí com 60 anos. Rafael com 60, Kiko com 60 por aí. Eu acho que é um tempo no qual Bruno Valverde pode se estabelecer em uma outra banda, em outro projeto. E o Sport ganhou? Virou? Virou. O Sport virou. Uma luta. Voltando pro assunto, eu acho que Bruno Valverde tem uma grande chance de se estabelecer em outro projeto daqui pra lá. Ele é um cara jovem, repito, jovem, talentoso e que tem muita visibilidade. Então ele pode se encaixar. E na época que o Angra resolver voltar, ele não está mais disponível. Kiko Loureiro, eu desejaria que ele voltasse, até por causa dos fãs. Vamos lembrar que são, que estamos imaginando aqui caras de 60 anos fazendo power metal em 2030. Eu estou pensando assim, 2030. Então, caras de 60 anos fazendo power metal. Então, a possibilidade de ser uma despedida do Angra é grande. É realmente grande. Sim. Eles voltam para fazer talvez um disco na turnê de despedida. Isso aí. Claro que a gente tem Halloween, tem outras bandas com os caras mais velhos, mas nem todo mundo é igual, né? Nem todo mundo é igual. E são histórias diferentes. E são mercados diferentes, né? A chance de ser uma volta para ser despedida é grande. Rafael, Kiko, é uma grande possibilidade de ser a dupla de guitarras. A bateria, provável que seja uma outra pessoa, um outro baterista, que não seja Bruno. Andreoli, como ele é um cara, ele é uma figura muito central no Angra hoje, pode ser que ele volte também. Pode ser que ele volte também, né? Acho que é uma possibilidade dele voltar também. Mariotti também. Ele é um dos proprietários, tá? Ah, também, né? Pronto. Então provavelmente ele volta também. A marca, o Angra, no caso, ele é de Kiko, que saiu da banda, mas continua ligado à banda na questão empresarial, né? Nas decisões musicais e tal. Aí, ele só não toca, né? E olha lá, porque ele tá tocando vez por outra com ele. O Rafael, que é membro fundador e que nunca saiu da banda. E o Felipe Andreoli. São esses três. Anjos Kraiber, irmão, tá dizendo: cuidado com os Zé Dominions, galera. Não fala do Deus deles, não, hein? Sabe o que é pior? A gente nem falou dele, assim. Nem falou mal dele, exatamente. Que na verdade a gente tá falando é a respeito de que, tipo, ele era contestado na época.
E ele foi mal no Rock in Rio, né? Ele tava indo mal, principalmente por conta dos problemas de saúde dele. E que, tipo, é a questão da, mas a questão da animosidade que poderia vir à tona de novo se ele voltasse, não por conta dele, ou por conta, mas sei lá. Como é que tá? Não, acho que não cabe. Eu acho que não cabe. Eu também acho. Eu acho que não cabe. Ele já tem a carreira dele solo que tá, quer não tá consolidada, né? Então, tipo, eu acho dificilmente, eu não vou dizer nunca diga nunca, né? A questão, nunca diga nunca, mas eu não acredito que isso ocorra. É só isso. É. Yuri tá lembrando aqui, ó. Nenhuma banda precisa anunciar que vai dar um tempo. É só dar. É só parar, galera. Parei aqui. É. Não, porque tem banda que faz isso mesmo. Termina a turnê, termina os contratos e não anuncia nada. Não anuncia nada. Isso. Então, anunciar, isso vai dar um tempo, logo que termina. Eles estão anunciando uma pausa com um ano de antecedência, praticamente. Não chega a um ano, mas é quase. O anúncio de uma pausa na carreira já é uma estratégia de marketing pra volta. Isso é um fato, pra volta. Já pra dizer isso. Então, Febre acabou de escrever o que eu disse aqui, ó. É uma estratégia, sim, faz parte da estratégia. Sim. E eu acredito assim, complementando meu exercício de imaginação, diria que volta Rafael, obviamente, Kiko na guitarra, Andreoli no baixo, um outro baterista. Apostaria que Bruno Valverde, não que ele não queira voltar pro Angra, mas que ele já vai estar envolvido em outras coisas. Leone também pode ser um que não volte, seja um outro vocalista. E quando eles voltarem, se for o que a gente está imaginando mesmo, daqui a 5, 6 anos, lá para 2030, por aí, né, todo mundo vai estar com outra cabeça, com outros projetos, outras coisas, seja já pensando no fim do Angra. No fim do Angra. Disco, talvez, quem sabe, um disco novo, com vocalista novo, baterista novo, e turnê de despedida. Porque aquela coisa que a gente vê com Edu e com Angra. Já teve turnê comemorativa do Angels Cry, teve turnê comemorativa do Rebirth, tá faltando turnê comemorativa do Temple of Shadows. Então, o público, por mais que abrace as músicas novas, algumas pessoas, mas a gente vê que o que vem de show mesmo, nostalgia, é turnê revisitando o passado, tá ligado? É turnê, pô, Edu, olha o que Edu tá fazendo. Ele tá revisitando o DVD. Pois DVD é. Com as músicas do Angra. E ele vai, eu não tô criticando ele, né? Inclusive, tem entrevista aqui, eu fiz entrevista com o Edu Falaschi. Gente finíssima, tá aqui no canal, procure aí a entrevista com o Edu, que é bem legal. Foi na época do que ele tava iniciando aí a carreira solo. Com o, antes do Veracruz, foi o Veracruz, né? Foi o Veracruz. Eu tava pra sair o Veracruz, se não me engano. Foi isso. Aí sim, o que eu ia dizer, né? Daqui a pouco o Edu, eu não duvido e também não tô criticando, mas daqui a pouco ele vai revisitar o EP, Hunters and Prey. Que é o que falta, tá ligado? Ele já revisitou tudo. Falta o quê? E o Hunters and Prey tem músicas sensacionais. Tem música. O EP Hunters and Prey é melhor que alguns discos, melhor que o Aurora Consultions. E tem Bleeding Heart, tem Cássio Caçador, né? Hunters and Prey também. É muito bom, então. E tá certo, o público, se é o que o público tá comprando, é o que eu vou vender, né? Aí é isso. O que eu imagino que vai acontecer com o Angra é isso. Lá na frente. Agora, se pode ser uma pegadinha, né? Passa um ano, dois anos e volta. É todo mundo de volta. Pode ser também. Mas se for como parece, seria aí uns 4, 5 anos aí pra fazer uma volta com uma campanha de marketing pro, já dizendo que já vai acabar e outra coisa assim, pra ter força, né? Porque a imagem, eu acho que tá meio cansada, as pessoas estão comprando pouco ingresso pra show e é isso aí. É tudo parte de uma estratégia.